Boa tarde. Na aula de hoje, nós vamos fazer alguns exercícios que vão servir de base para a nossa atividade, que também vai estar disponível hoje. A atividade vai estar disponível na plataforma Plural, juntamente com essa aula de exercícios, porque como hoje é um feriado, resolvemos fazer uma atividade, aliás, uma videoaula falando sobre os exercícios, tá? Está contemplado no capítulo 2, nós estamos falando da parte da audição, porque nós vamos ter também a parte de visão depois dessa aula, na próxima semana, certo? Então eu gostaria que vocês acompanhassem. Vamos lá? Vamos ao primeiro exercício? Então vamos à resolução do primeiro exercício resolvido, né? Bom, eu tenho o seguinte enunciado. A figura a seguir representa a onda gerada por um motor cuja frequência de vibração é de 3.600 rotações por minuto. Primeiro ele quer saber o comprimento da onda, a amplitude, a velocidade de propagação da onda. Para a letra A, que é a nossa primeira questão, né? O que nós temos aqui? Nós temos as informações contidas no gráfico. O comprimento de onda é no sentido da onda está sendo propagada. Então, ela está sendo propagada no sentido X. O que é um comprimento de onda? Então, para eu calcular o comprimento de onda, eu tenho que observar primeiro ou as cristas, que são esses picos máximos aqui, ou os vales, que são esses picos para baixo. Então, o comprimento de onda entre duas cristas ou entre dois vales consecutivos é assim determinado pela letra lambda. Então, se eu for avaliar aqui pela crista, eu vou pegar aqui, dessa crista aqui, até essa outra crista aqui. Aí eu tenho o comprimento de onda. Pelo vale, eu vou pegar, eu vou pegar aqui, né, nesse 1, e vou chegar aqui. Eu tenho também o comprimento de onda, de acordo com o vale. Se nós observarmos o comprimento de onda, você percebe que ele passa por 1, 2. Então, eu tenho 2. Se eu fosse avaliar novamente outro pedaço do comprimento de onda, pegaria esse pedaço aqui, né? Aí, 3, 4, aliás, 2, 3, 4, né? Então, se eu observar bem, o meu comprimento ele tá variando de 2 em 2, porque se eu andar mais uma vez aqui, ó, se eu aumentar a minha onda mais uma vez, vou parar bem aqui, aqui vai ser o ponto, como tá a sequência, 6. Então, você percebe que ele sempre vai de 2 em 2, se eu for avaliar pelo vale, né? De 2 em 2, ou pela crista. Então, se a gente for retirar a informação do gráfico, nós podemos dizer da seguinte forma: de acordo com o gráfico, o comprimento de onda, ele tá, aliás, observamos, né, uma variação, observa-se uma variação, uma repetição, que se inicia, que, faltou o que aqui, tá? Que se inicia a cada 2 centímetros. A cada 2 centímetros. Portanto, o comprimento de onda, que eu vou representar pela letra lambda, vai ser igual a 2 centímetros, tá? Deixa eu apagar aqui, copiar direitinho o comprimento de onda, tá feio. O comprimento de onda vai ser 2 centímetros. Da mesma forma, a gente pode determinar a nossa amplitude. O que é a amplitude? Eu vou olhar aqui, ó, para o eixo Y. Olhando para o eixo Y, eu percebo que a amplitude máxima da minha onda é 4 milímetros. Então, se eu for analisar de acordo com o gráfico, isso aqui são macetes, tá? Para você fazer a prova dos vestibulares, que você não precisa fazer conta, você pode observar pelos dados do gráfico. De acordo com o gráfico, observa-se que a amplitude máxima da onda, né? A amplitude máxima da onda é a
igual a 4 milímetros. Pronto, dá para saber por aqui. E a letra C, ele pede para você determinar a velocidade de propagação da onda. Então, quem é a velocidade de propagação? A velocidade de propagação de uma onda sempre vai ser a frequência vezes o comprimento de onda, ou o inverso, tá? A ordem dos fatores não altera o produto. Mas a minha frequência, ela tá em RPM, eu tenho que converter essa frequência para hertz ou segundos. Como eu sei que a frequência aqui é 3.600 RPM, e eu quero converter esse valor para segundos, eu faço o quê? Eu sei que é 3.600 a cada minuto. E um minuto tem 60 segundos. Então, eu divido por 60. Sempre vou fazer isso, professora? Sempre. Porque RPM significa a cada minuto. 360 dividido para 6, 60 Hz ou segundos, tá? Hertz ou segundos. Pronto. Estou com a frequência em hertz, posso calcular aqui a minha velocidade. Multiplica 60 pelo comprimento, que é 2, e eu vou ter aqui 120 centímetros, porque 2 está em centímetros, por segundo, ou por Hz, tá? A gente coloca segundos para poder ficar parecido com o formato lá do primeiro ano, né? Que a gente vê velocidade, que é espaço sobre tempo. Então, 120 centímetros por segundo, tá? Esse é o macete para esse tipo de exercício. Sempre observar os dados do gráfico para você determinar comprimento, amplitude, tá certo? Vamos ao próximo. Vamos aqui ao segundo exercício. Nesse segundo exercício, nós temos o seguinte enunciado. Outro gráfico, que eu gosto muito de trabalhar gráficos, para que vocês possam estar observando como interpretar a partir do gráfico, tá? O gráfico representa a coordenada vertical y em função do tempo. A gente já sabe que a y é a nossa amplitude. Então, eu posso colocar aqui a amplitude. E que o tempo aqui, ó, vai ser o nosso período, que é representado por t. De uma boia que se move verticalmente, então ela está se movendo para cima e para baixo, né? Numa piscina onde são produzidas ondas em vales sucessivos. Olha, gente, ondas em vales sucessivos. O que é o comprimento de onda? O comprimento de onda são a repetição de dois vales consecutivos ou duas cristas consecutivas. Ele já me deu a repetição, 1,2. Então, esse 1,2 aqui é o nosso comprimento de onda. Aí ele pede letra A, qual a velocidade de propagação das ondas? E letra B, em que ou quais, né, instantes a velocidade da boia é nula, onde ela está parada. Então, na letra A, eu sei que... Na letra A, eu sei que a velocidade de propagação é a frequência vezes o comprimento de onda. Eu não tenho a frequência, né, aqui exposta, mas eu sei que a frequência também é 1 sobre o período. Eu também posso representar a frequência assim. Então, vai ser 1 sobre... Qual é o período aqui? 2, né? O período aqui é 2. 1 sobre 2, que é o último, vezes o comprimento de onda, que é a repetição dos vales consecutivos, 1,2. Ou seja, eu tenho 1,2 sobre 2. Isso me dá 0,6. Qual é a unidade? O comprimento está em metros e o período em segundos. 0,6 metro por segundo. Aí na letra B, ele pede para você determinar em que ou quais instantes a velocidade da boia está nula. Então, nos pontos de máxima e mínima altura. Vamos lá. O ponto de máxima tá aqui, ó. É a mesma coisa que no de mínima. Se eu for contar aqui, tá bem no meio, né? Então, aqui é 0,5 segundos. E aqui é outro ponto. Opa, deixa eu apagar e fazer direitinho. Que não ficou legal. Aqui é outro ponto. Deixa eu ver se eu consigo fazer retinho, gente. Aqui é outro ponto. Não ficou muito reto, mas tá bom. E aqui, se eu contar a metade aqui de 1 para 2, é 1,5. Então, só observando o gráfico, a gente consegue determinar todos os dados necessários para responder nosso problema. Então, aonde é e quais instantes a velocidade da boia é nula? No instante y igual a 4 centímetros, onde eu vou ter o tempo
de 0,5 segundos, né, gente? E quando o y for menos 4 centímetros também, porque o tempo lá vai ser o quê? 1,5 segundos. Então, esses são os instantes em que a velocidade da boia é zero, é nula, ok? Vamos ao próximo exercício. Vamos aqui ao terceiro exercício. Ele diz o seguinte: duas cordas de diâmetros diferentes são unidas pelas extremidades. Uma pessoa faz vibrar a extremidade da corda fina, criando uma onda. Aqui é a corda fina, aí ela criou uma onda. Essa onda vai se repetir lá para a corda grossa. Aí ele diz que a corda fina tem velocidade de propagação 2 metros por segundo. Velocidade da corda fina, vou botar VF para ficar diferente, tá? E o comprimento de onda de 20 centímetros. Então, o comprimento da corda fina, 20 centímetros. E que na corda grossa, o comprimento de onda é 10 centímetros. Então, lambda G. Calcule, primeiro, a frequência de oscilação da corda fina. Como é que eu calculo a frequência? Então, a minha frequência, ela é dada pela seguinte equação. V vai ser lambda vezes F. Como eu quero F, esse lambda que está multiplicando, eu passo dividindo. Então, eu vou ter V sobre lambda. V da corda fina é 2. E lambda da corda fina é 20. Só que eu tenho que transformar esse 20. 1 centímetro, aliás, 1 metro tem 100 centímetros. Então, X vai equivaler a 20 centímetros. Eu tenho que usar essa regra de 3. Eu vou dividir 20 por 100, né? Ou seja, eu vou dividir 2 por 10. Logo, eu vou ter que X vai ser igual a 0,2 metros. Vou substituir aqui 0,2. Por que eu tenho que estar em metros? Porque a velocidade está em metros. E como ela é uma unidade conjugada, fica complicado, né? A gente trabalhar sem ser conjugada. Então, 2 dividido para 0,2 vai dar 10. Opa, desculpa. Vai dar 10. 10 Hz, ok? Essa seria a frequência de oscilação da corda fina. Qual é a frequência de oscilação da corda grossa? Eu vou usar a mesma equação. F vai ser V sobre lambda. Lembre-se que, ao passar da corda fina para a grossa, a frequência de onda, ela não muda. Então, essa frequência aqui, ó, vai ser a mesma. Vai ser igual a 10 Hz. Por quê? Porque ao passar da corda fina para a grossa, a frequência não se altera. É sempre assim, professora? Sempre, elas estão unidas, né? Elas estão unidas no mesmo ponto. E é a mesma pessoa, a mesma fonte, digamos, que está gerando não se modifica, que está gerando a onda, que é a mão da pessoa. Na letra C, ele quer a velocidade de propagação da onda da corda grossa. A velocidade vai ser diferente. Por que é diferente? Porque o comprimento de onda é diferente. Então, não tem como a velocidade ser a mesma. A frequência é a mesma. V vai ser lambda vezes F, da grossa. Lambda G. Então, esse lambda G aí, que é 10 centímetros, vai ser igual a quanto? 0,1, né? 0,1 vezes a frequência. Quem é a frequência? 10. 0,1 vezes 10, 1 metro por segundo. Essa vai ser a nossa velocidade da corda grossa. Aqui é a velocidade da fina. Vou botar as letrinhas que é pra gente saber. Então, é mais ou menos esse nosso exercício, ok? Abraço. Vamos para o próximo. Vamos aqui ao quarto exercício. E o quarto exercício diz o seguinte:
A figura mostra a separação entre duas regiões de profundidades diferentes. Esse exercício aqui é um exercício de fenômenos ondulatórios, tá? Vamos falar de reflexão e refração. Aliás, aqui é refração. Num tanque de ondas, uma onda plana, gerada na região de maior profundidade 1, que é aqui, incide sobre a separação, que é essa linha do meio, tá? Essa aqui é a separação. Deixa eu tentar seguir a linha aqui. Em direção à região de menor profundidade, que é essa 2. 1 é a maior profundidade, 2 é a menor profundidade. Nós sabemos que na região 1, o comprimento é 0,2 e que a velocidade é 4. Ele quer a frequência da onda incidente. Então, letra A. Letra A. A frequência da onda incidente, gente, eu preciso traçar, nesse caso, os raios de onda incidente e de refratado. Primeira coisa, eu vou tirar os dados, né? Nós temos aqui a velocidade 1, que é lambda 1 vezes a frequência 1, não é? E nós temos a frequência 1, aí nós temos que calcular essa frequência 1, né? Que nós não sabemos, para poder determinar essa frequência. Então, a primeira coisa, quem é o comprimento, aliás, quem é a frequência 1? Eu vou isolar essa frequência 1. Esse comprimento que está multiplicando, ele passa como? Ele vai passar dividindo. Então, a velocidade 1, 4, e o comprimento 0,2. Dividindo um pelo outro, eu tenho que 20 Hz. A frequência da onda incidente. Dessa onda aqui, ó. Onda incidente. Outro que ele quer saber é a velocidade de propagação da onda refratada. Aí eu vou botar bem aqui, porque eu vou mostrar para vocês uma figura. Ela ficou meio bagunçada porque o outro ficou em cima. Essa figura diz o seguinte, que o raio de onda incidente, ele foi tracejado, ó. Ele aparece bem aqui. Então, o que aconteceu? Ele recebeu aqui o tracejado e refratou, que é esse outro pedaço aqui. Vejam que ao incidir, ele forma um ângulo de 45 graus e ao refratar 30, porque ele refrata menos mesmo. E ele já até mostrou aqui, ó, 30 e aqui 45. Então, ele já te disse quanto que ia ficar no ângulo de incidência e no ângulo de refração. Aqui vai dar, eu tracejei aqui a linha normal, né? Que é a mesma coisa lá da outra figura, tá? Aqui é 45, porque ele já tinha falado aqui. E aqui é 30, como ele já tinha falado. Por que nós precisamos desses ângulos? Porque nós vamos usar a lei de Snell. E a lei de Snell diz o seguinte, que o seno do ângulo de incidência sobre o seno do ângulo de refração vai ser igual à velocidade 1 sobre a velocidade 2. Ou seja, a velocidade do meio 1 sobre a velocidade do meio 2. Então, eu vou ter aqui, ó, o seno... eu vou ter aqui o seno de 45 graus sobre o seno de 30 graus, que ele já até me deu, né? Vai ser igual a velocidade 1, que é 4, sobre a velocidade 2, que a gente não sabe, porque ele quer essa velocidade 2. Como é que eu calculo, professor, o seno de 45 e o seno de 30? Dica! Montem a seguinte tabela. Seno, vou botar aqui em cima. Seno, cosseno. Os principais senos. 30, 45, 60. A regra é a seguinte, você vai 1, 2, 3, e aqui vem o inverso. 3, 2, 1. Divide todo mundo por 2. 1 por 2 não dá, 2 por 2. Aliás, põe raiz em todo mundo, né? Raiz de 1 é 1, raiz de 2 não existe, raiz de 3 não existe. E divide depois todo mundo por 2. E aí você vai ter a tabelinha do seno e cosseno de 30, 45, 60, que são os principais ângulos. Se eu quero separar a minha velocidade, eu vou subir bem para cá para poder dar, né? Eu vou ter que seno de 45 vezes V2,
vai ser igual a seno de 30 vezes 4. Seno de 45, eu vou passar para o outro lado. Então, quem vai ser o meu V2? Seno de 30 vezes 4 dividido pelo seno de 45. V2 vai ser igual. Seno de 30, a gente vai olhar lá na tabela. 1 sobre 2. 1 sobre 2 vezes 4 vai ser igual ao seno de 45. Seno de 45, raiz de 2 sobre 2. Aqui vai dar 4 sobre 2, que dá quanto, gente? 4 sobre 2, 2. Dividido por raiz de 2 sobre 2. Divisão de frações. Aí vou colocar bem aqui, tá? Vamos vir pra cá que acabou o espaço. Divisão de frações. Eu tenho aqui, ó. Raiz... Aliás, perdão. Eu tenho 2, né? Eu tenho 2 dividido por raiz de 2 sobre 2. Divisão de frações. Repete a primeira e multiplica pelo inverso da segunda. Então, eu vou ter 4 raiz de 2. Aí, eu tenho que lembrar de uma outra regra, chamada de racionalização. O que é racionalização? Eu vou multiplicar pelo radical do denominador em cima e embaixo. Raiz de 2, raiz de 2. Então, eu vou ter 4 raiz de 2 sobre raiz de 2 ao quadrado. Corta a raiz, não é? Então, eu vou ter 4 raiz de 2 dividido para 2. 4 dividido para 2? 2. 2 raiz de 2. Qual é a unidade? Metros por segundo. Por quê? Porque a outra velocidade está metros por segundo. Isso aqui tem que envolver conceitos matemáticos. E aí você pega esses conceitos matemáticos e trabalha na física. Quais são os conceitos matemáticos que nós trabalhamos? Racionalização, trigonometria, né? Trigonometria e frações. Tudo conteúdos lá do nosso nono ano. Ok? Vamos ao próximo exercício. Vamos aqui ao último exercício, sobre ondas sonoras. Ele diz o seguinte: a orelha consegue detectar ondas sonoras com frequências entre 20 a 20 mil Hz. Existem ondas sonoras com frequência acima de 20 mil, embora os seres humanos não consigam ouvi-las. Trata-se das frequências do ultrassom, aquele que é usado para a gente enxergar as imagens do corpo humano, que a mamãe faz a ultrassom do bebê e tudo mais. Suponha que um oscilador vibra numa frequência de 3 MHz e produza ondas ultrassônicas que se propagam na água, o corpo humano, com velocidade de 1.450 metros por segundo. Calcule o comprimento de onda desse ultrassom. Primeiro, vamos tirar os dados. Nós temos aqui a frequência, 3 MHz. Gente, mega, dentro do sistema internacional, é 10 a sexta, tá? Aí você tem que dar uma olhada lá no Sistema Internacional de Unidades, na parte de... você vai ver de múltiplos e submúltiplos, tá? Você vai conseguir encontrar isso aqui. Essa é a nossa frequência. A velocidade, 1.450 metros por segundo. Essa frequência é muito acima da audível pelo ser humano, né? Porém, ela detecta, na verdade, não é? Os órgãos, o bebê dentro da barriga da mãe, através dessa frequência aí, usada no ultrassom. Como é que a gente calcula o comprimento de onda? V é a frequência vezes o comprimento de onda. Se eu quero o comprimento de onda, eu vou dividir a velocidade pela frequência. Então, a velocidade 1.450, a frequência é 3 vezes 10 a sexta. Eu vou dividir número com número e depois eu vou trabalhar a minha potência, tá? Então, o comprimento de onda vai ser 1.450 dividido para 3, vai dar 483,3. Essa potência, ela está no denominador, concordam? Se ela subir para o denominador, ela vai vir negativa. Ela é positiva, ela vai vir negativa. E, professora, se fosse positiva, negativa, ela viria positiva. Como ela é positiva, aqui é um mais, né? Ela sobe negativa.
Porque vocês lembram lá de potências? Lá em potências na matemática diz o seguinte: quando eu tenho divisão de potências de mesma base, eu repito a base e subtraio os meus expoentes. Mas qual é a potência de cima? A potência aqui é 10 a 0. 10 a 0. Por quê? Porque todo número elevado a zero é 1. É por isso que ela não aparece, porque ela não interfere no valor da velocidade. Então, quando eu fizer essa divisão aqui, ó, 10 elevado a 0 dividido por 10 elevado a sexta, eu vou ter a mesma base, né? E vou subtrair os meus expoentes. Logo, eu vou ficar com 10 a menos 6, porque 0 menos 6 é menos 6. 0 não contribui nem flui. Por isso, ela sobe com um expoente diferente. Então, se aqui ela é positiva, ela sobe negativa. Se aqui ela fosse negativa, ela subia positiva. São várias informações, né? Então, 483,3 vezes 10 a menos 6 metros. Eu posso transformar esse valor para centímetros? Posso transformar para milímetros? Posso. Se eu quiser remover essa potência, diminuir mais, porque esse número aqui está fora do padrão, o que que eu faço? Eu desloco a vírgula, né? Vou deslocar 3 casas para frente. 1, 2, 3. Quando eu faço isso, o que que acontece com o meu expoente? Aí não precisa mais aquele lá. O meu expoente ele vai ficar menos 6. Quando eu diminuo o número, eu somo casas ao meu expoente. Quando eu aumento o número, eu subtraio casas. Notação científica. Outro conteúdo que tem que ser revisado aí por vocês. 0,483 vezes 10 a menos 3 metros. Isso aqui é metros. Eu quero transformar isso aqui, professora, em milímetros. 1 metro, ele tem quantos milímetros? 1000 milímetros. Porque 1 centímetro tem, aliás, tem 10.000 milímetros, né? 10.000 milímetros. 10.000 milímetros. 1 centímetro que tem 1000 milímetros. Então, 1 metro tem 10.000. Eu quero transformar 0,483 vezes 10 a menos 3 em milímetro. Então, vou fazer uma regrinha de 3. Fazendo essa regrinha de 3, que eu vou deixar para vocês trabalhar, para vocês vão conseguir, o resultado final é 0,5 milímetro. Vejam que essa frequência, esse comprimento, na verdade, esse lambda, né, é igual a 0,5 milímetros, que é a mesma coisa em metros, tá? Esse comprimento de onda é pequenininho. Por que esse comprimento de onda é muito pequeno? É porque esse comprimento de onda pequeno, ele permite você observar imagens também pequenas. Porque eu só consigo ver até o tamanho do comprimento de onda. Então, se ele é bem pequenininho, eu enxergo pedaços menores. É por isso que o bebê pode ser visto há 1 semana, com 7 semanas, com 12 semanas, que é bem pequenininho, que é do tamanho de um grãozinho. Aí, o médico consegue detectar ele através da ultrassom. E essa velocidade de propagação da onda no ultrassom, ela tanto é no tecido animal quanto na água, a mesma coisa, tá? Então, essa é a lista de exercícios. Espero que tenha ajudado vocês a fazerem os outros da lista que está na plural. E até a próxima. Um abraço.